contabilidade ou medicina. Só que eu não sabia o que era medicina que eu queria. Aí, depois que eu comecei a ler o livro e tal, aí eu descobri que eu queria mesmo obstetrícia e pediatria. Aí eu tirei contabilidade lá. Bom, ontem mesmo eu tava olhando o que eu queria fazer e descobri, assim, no dia a dia, quando você faz as suas coisas, você percebe a sua carreira que você quer seguir. Então, eu quero seguir psicologia e trabalhar com crianças, como eu gosto também, ou em hospitais ou em escolas. Eu estaria optando mais por ter uma facilidade com meu pai, assim, dele já ter empresa. E gastronomia seria mais porque eu gosto, assim, porque é uma coisa que eu acho que eu me daria bem. Eu acho que o que vale seria o que eu me identificar mais, o que eu conseguir fazer melhor. Tá me ajudando a ver que eu não preciso seguir só pelo que é mais fácil, pelo que seria o mais rápido, mas também pelo que eu gosto de fazer. Eu me interessei mais pelo dicionário, porque o dicionário tem todas as profissões, fala direitinho. Eu gostei bastante do CD, porque abre bastante a mente e... Eu gostaria até que tivesse um pouco mais, sabe? Porque sempre quando eu ouço, eu me sinto melhor, me sinto mais... mais pra frente, mais animada. Eu trabalho já tem uns 3 anos, mais ou menos, com o material, né? Metodologia. Começamos com o 3º ano, agora estamos trabalhando com o 2º. O trabalho foi crescendo juntamente com os alunos, né? Os alunos gostam demais, eles aprendem muito e têm crescido nessa área de orientação aí profissional.